Boa noite, meu povo! Bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Pessoal, voltando às raízes do canal, aqui trazendo imagens para vocês, imagens cedidas pelo meu amigo Lourinho Aventuras, imagens da barragem de Jati. Quem acompanha o canal aqui desde o início, lembra que foi aqui que nós iniciamos o canal, trazendo informações das obras federais para os patriotas do Brasil. Aqui, pessoal, é a barragem de Jati, fica localizada a 535 quilômetros da capital Fortaleza, região sul do estado do Ceará, na cidade de Jati. Essa parte aí que vocês estão vendo, ó, é o vertedouro da barragem de Jati. Essa parte aqui, onde essas águas descem, essas águas vão em direção à barragem de Atalhos, que fica localizada entre o município de Brejo Santo e Jati. Tem outras barragens logo em seguida, a barragem de Porcos, e mais três ou quatro barragens, né? Barragem de Boi 1, Boi 2, até chegar no estado da Paraíba. Depois, consequentemente, até chegar no destino final dessas águas, que será no Rio Grande do Norte. Então, mais uma obra aqui que o presidente Bolsonaro tem investido pesado. Graças ao nosso presidente Jair Messias Bolsonaro, essas águas chegaram aqui. O PT prometeu durante 16 anos e não entregaram essas obras chegando água aqui nesse local. Então hoje é um dia histórico, porque novamente vai ser formada as cascatas de Jati, né? Como nós conhecíamos aqui, chamávamos de as cascatas de Jati, que são essas quedas d'água aqui, ó, que está começando a descer agora na barragem, né? Descendo lá do vertedouro. Essa parte do vertedouro lá, ó, teve que fazer, pessoal, na época que houve o problema no conduto fossado, né, que houve aquele rompimento. Então se fez necessário diminuir o nível da barragem, do vertedouro, para que essa água descesse por aqui, né, vertesse. Porque a barragem foi projetada para distribuir água para lá para a parte do cinturão das águas e também para a parte que vai levar a água até o Rio Grande do Norte. Essa parte aqui que vocês veem, essas águas começando a descer, é as águas que irão para o Rio Grande do Norte, passando primeiro na barragem de Atalho, que fica já no município, entre o município de Brejo Santo e a metade também no município de Jati ainda. É tipo como se fosse a fronteira dos dois municípios, né? Os limites. Então, graças a Deus e ao nosso presidente Jair Messias Bolsonaro, a barragem de Jati novamente está recebendo água do Rio São Francisco. Então essas águas aqui, elas vêm lá da cidade de Cabrobó, do Rio São Francisco. Então percorrem três estações de bombeamento até chegar aqui. Então aqui, pessoal, tem essas as réguas de medições, né? Que a gente todos os dias aqui no início da barragem vinha conferir, mostrando para vocês a cada dia quanto tinha subido cada régua dessa, porque aí a gente sabíamos quanto estava faltando para as águas verterem. Então, como vocês sabem, quando chega na régua de número 3 aqui, ó, a barragem começa a verter as águas. Então a barragem de Jati já está quase na capacidade máxima. Graças a Deus, mais uma vez aí, a barragem está com um volume muito bom de água. A água do Rio São Francisco. Essas águas aqui foi o presidente Jair Messias Bolsonaro que trouxe. O PT durante muitos anos ficou só na propaganda e na promessa, e nada dessas águas chegarem. Mas o nosso presidente Jair Messias Bolsonaro trouxe as águas do São Francisco, a barragem de Jati. As águas do São Francisco já chegaram até Fortaleza na gestão do presidente Jair Messias Bolsonaro. Você que está chegando aqui no canal, deixa o teu like. Comenta aí se você gostou do vídeo. Sempre nós traremos vídeos, inclusive até os inscritos estavam me cobrando vídeos da transposição do Rio São Francisco, porque eles, muitos, se inscreveram em meu canal para acompanhar a transposição do Rio São Francisco. E hoje trazendo mais um vídeo para vocês da transposição do Rio São Francisco. Então aí dá para vocês já conferirem, já começando a formar o véu de noiva nas cascatas de Jati. Aqui são as cascatas do vertedouro da barragem de Jati. Olha que coisa linda, pessoal. Quando eu
chegar no Ceará, que eu estou viajando, eu vou fazer um vídeo aí bem legal para vocês, mostrando as imagens, como vai estar, já vai estar bem bonito, porque a cada momento que passa vai aumentando a vazão de água, né? Agradecer a meu amigo Lourinho Aventuras pelas imagens que foram enviadas para meu canal, para estar apresentando a vocês, fazendo atualizações da transposição do Rio São Francisco no Eixo Norte. Então aqui é o Eixo Norte da transposição do Rio São Francisco na cidade de Jati. Deixa o teu like, inscreva-se no canal e até o próximo vídeo, pessoal. Tchau, pessoal!